Mano, eu ainda sonho um dia na qual eu vou ter uma escola de bedrock, mano. Aí eu quero ver alguém descobrir alguma coisa. Era pra ser hoje, né, professor? Oi, zumbi, fala. Queria te mostrar um bagulho. Só me segue aqui, ó. Peraí, cadê? Oi, o Jabuti. Que você tá... Opa, não é o Jabuti, não é o slime. Confundi, foi mal. Ah, oi. Fala. Tá em cima. Pessoal, então, eu tava andando assim, tranquilamente. Aí eu tava assim, pensando. Por que a gente não faz uma escola de bedrock? Eu vou até dar uma sopa pra esse menino, ó. Olha a sopa aqui dele. Ele merece uma sopa. Ai, mano.